Olá, sejam mais do que bem-vindos. Nós retornamos ao nosso programa com mais um bloco. O nosso tour básico, né? Falando dos melhores imóveis. E quem são essas referências? Aquelas que a gente realmente gosta de investir sem medo de errar? Bom demais, né? Eu trago mais uma dessas referências, que é a Potencial Imóveis, que fica aqui em Itapema. A gente vai falar um pouquinho sobre essa retomada agora. Entramos em 2022 e a gente já traz, é claro, para embelezar a nossa tela, a nossa sócia administrativa aqui da Potencial Imóveis, que é a Gislaine Bianchini Machado, que vai contar primeiramente. Seja bem-vinda ao programa, belíssima demais, e vai contar pra gente. Gislaine, nós temos quanto tempo já de Potencial Imóveis Itapema? Seja bem-vinda. Obrigada, Marinês, pelo convite mais uma vez em participar do teu programa. A Potencial Imóveis, ela já completou 10 anos de existência em Itapema, né? É um prazer recebê-los aqui de novo em casa e ser citado, né, como referência do mercado imobiliário de Itapema. Itapema lá significa a minha cidade do coração, em primeiro lugar, né? A gente, como corretor de imóveis, viaja bastante a negócios, conhecemos uma boa parte do estado e até dizer do Brasil, né? Porque a gente vai em busca dos clientes também. Mas vou te falar que quando eu tô fora, é para cá que eu quero voltar. Então, acho que eu definiria Itapema hoje como ponto de volta sempre, assim, sabe? E entendo as pessoas que vêm pela primeira vez e se surpreendem com a nossa cidade, hein, e querem vir morar aqui. Eu vejo pouca gente saindo daqui para morar fora, mas vejo muita gente que acaba comprando para o lazer e acaba morando aqui. Itapema atrai muitos investidores, não é pouco não. A gente falou na entrevista passada com o Dante, que é o esposo da nossa linda Gia aqui, e ele nos contou um pouquinho sobre esses investidores, personalidades inclusive nacionais, que vêm para cá e acabam investindo na cidade, que tem uma outra visão também de mercado. Mas eu quero que você conte para a gente, esses investidores, na tua opinião, que visão eles têm desse mercado de Itapema, porque eles estão procurando tanto Itapema para investir. É importante dizer, Marinês, que assim, ó, Itapema hoje, ela é referência por si só. Houve um tempo que Itapema era a cidade ao lado de Balneário Camboriú, era a cidade a tantos quilômetros de Florianópolis, né? Hoje Itapema, ela é Itapema por si só. Ela está no cenário estadual, está no cenário nacional e do mundo, né? Então, e os investidores estão de olho nisso também, em quem é referência. Então, prova disso que Itapema, no último ano, foi a cidade que mais cresceu no estado de Santa Catarina, deixando para trás Balneário Camboriú e Florianópolis, que eu citei antes, e é a sétima colocada no Brasil. Então, isso por si só já leva essa informação para os investidores. Quando eles chegam em Itapema, eles se debaram com essa paisagem, essa beleza natural que Itapema tem. Nós somos uma praia pequena, de uma paisagem belíssima, nós temos acessibilidade, então, diferente de algumas outras praias, que o principal ponto, no caso nosso, é o BR-101. Você chega e você já está na cidade e na praia. Alguns locais você tem que se deslocar mais 15, 10 quilômetros até chegar na cidade praiana, né? Falando em acessibilidade, você chega muito fácil por aeroportos também. Navegantes, Florianópolis ou Costa Esmeralda, com seu próprio avião. A questão também é o padrão dos empreendimentos que estão vindo para Itapema. Com a mudança do plano diretor, isso atraiu outras grandes construtoras. Ressaltando também que nós já temos aqui na cidade, né? Mas o caso da Embraer, por exemplo, que é uma empresa referência nacionalmente, o maior projeto dela em altura está aqui em Itapema. Se uma empresa do porte da Embraer está apostando em Itapema, automaticamente ela por si só já traz muitos investidores. E isso com outras construtoras também. O padrão elevou muito, a qualidade dos empreendimentos elevou muito, e está chamando cada vez mais investidores e clientes finais também. A Potencial Imóveis, ela se consolidou, pode-se dizer assim, né? Como uma das grandes referências de credibilidade, honestidade no mercado. Ao que se deve isso? Qual que é o segredo, Gi? Quando fala em segredo, parece que é um mistério, algo que não pode ser nem desvendado, né? Mas não tem nada disso. A gente trabalha sério, desde então, com credibilidade, transparência, focando nos melhores parceiros de negócios, aqueles que a gente sabe que
pode indicar para um cliente porque ele vai receber o seu produto dentro daquilo que foi prometido, no prazo de entrega, com questão de documentação. Então, nossa base sempre foi a transparência e a seriedade, né? É um foco muito grande nas pessoas também. E quando eu falo pessoas, eu falo desde aqueles que trabalham conosco, que eles tenham um ambiente bacana de trabalho, um ambiente agradável, que eles queiram vir para cá, que a gente possa dar um suporte técnico. A gente foca muito em cursos também, então sempre aprimorando. Que vai refletir em outras pessoas, que são os clientes, que quando chegam aqui encontram esses profissionais preparados, encontram um ambiente satisfatório para fazer o seu negócio, que vai refletir em outras pessoas. Então eu acho que o enfoque é fazer com que as pessoas realizem aquilo que desejam da melhor forma possível. Acho que esse é o nosso caminho. Quando se fala em Potencial Imóveis, realmente ela gera essa credibilidade gigantesca. É, não é porque eu estou na tua frente, não, Gi, mas toda vez que a gente comenta, que a gente vem fazer uma matéria, que ah, vou bater um papo com o pessoal da Potencial Imóveis. Opa, aí sim, hein, Marinês? O pessoal gosta muito que a gente venha aqui, porque vocês também têm os melhores empreendimentos, as melhores opções para oferecer no mercado hoje. Por falar dessas opções, queria que você desse uma pincelada em algumas características dessas opções que hoje a Potencial Imóveis tem para oferecer. Dentro desses parceiros de negócios que a gente trabalha, né? E falando um pouquinho dessa mudança do cenário, do padrão da construção, que elevou muito, né? Hoje nós trabalhamos com as construtoras referências. Os empreendimentos hoje, eles, como eu acabei de falar também, eles estão um pouco mais altos do que nós tínhamos na cidade, né? Então isso vai dar uma relevância muito grande. A paisagem da cidade vai mudar como um todo. Um enfoque muito grande, nós até conversamos ali sobre a questão da área de lazer. Hoje a gente nem teria mais área de lazer, a gente tem clubes de lazer, áreas de convivência. E isso se fez bem necessário nesse período que nós estamos atravessando e que vamos finalizar de pandemia. As pessoas querem cada vez uma área livre, aberta, uma área de convivência realmente, né? Não aquele salãozinho de festas que você chega e fica enclausurado. Então isso foi um detalhe muito importante que mudou nos empreendimentos. Tem sido decisivo na hora da compra. Então nós temos construtoras hoje que têm jardins suspensos para oferecer para os seus clientes. O avanço da tecnologia da construção é muito importante nesse sentido. Transformar um apartamento, que você já compra algo que você não pode sair, né? Não pode sair da sua porta e ter um terreno à sua disposição, mas que tem essa opção no condomínio. Então os empreendimentos hoje, além de ter o lazer muito completo, muito voltado para que as pessoas realmente desçam e convivam entre si, eles estão vindo com rooftop também, que se trata de um lazer na cobertura do empreendimento. Então você imagina comprando um empreendimento de 40 andares e o lazer for no rooftop, o que acontece? Todo mundo vai ter direito à mesma vista. Então para reunir os seus, para estar lá confraternizando, para ir brincar com o seu filho, na mesma vista que todo mundo pode participar dela. Então são pequenas características que vão mudando, mas tudo isso de acordo com o quê? Com a necessidade do cliente, com a mudança do mercado. E é importante, assim como as construtoras, nós também estarmos atentos a isso. O que está mudando? Como é que está o comportamento desse consumidor? Para onde vai? E estar sempre à frente disso. Que quando a mudança chegar, a gente já tem ela pronta para apresentar a solução. Quando se fala em investimento em imóveis, é um investimento certo, né, Gi? Em meio a tudo que a gente tem vivido ultimamente, né? E quando iniciou esse período pandêmico, a gente pensou, nossa, e agora, né? Todo mundo ficou receoso. E para nossa grande surpresa, o nosso faturamento, a nossa realização, tanto nossa quanto da praia no geral, acompanhando as tabelas, não caiu. Ao contrário, aumentou. Porque as pessoas buscavam algo no investimento seguro. O imóvel sempre teve essa característica, né, de ser um investimento seguro, e também as pessoas que estavam pensando em comprar já foram lá e tomaram a decisão. E aí veio a tomada de decisão e que queriam uma área de lazer, e queriam um espaço, e queriam um calçadão. Então isso nos ajudou bastante nesse sentido, né? Vamos olhar a coisa pelo lado positivo.
E aí, falando também no nicho de mercado, né? Hoje a gente consegue atender o meu primeiro imóvel, que é aquela pessoa que casou, tem um filho, quer comprar um apartamento de 2 quartos, a gente tem essa opção para ela. Nós temos a opção para quem já tem esse imóvel, quer fazer um upgrade. Então, os novos lançamentos, a gente vai lá, pega aquele imóvel como parte de pagamento, a pessoa dá um up para um maior, ou para um lazer maior, ou para uma outra localização. E temos o cliente investidor. Esses, às vezes chega a ser engraçado, mas eles nem conhecem e nem sabem onde estão os imóveis. Eles acreditam naquilo que a gente fala para ele: olha, tem um lançamento, hoje o preço é X, tabela zero, ele vai valorizar Y até a entrega, ou se o senhor quiser vender antes, a gente tem um ganho X também, e ele confia e faz, e a gente vai lá e realiza. E aí fica gostoso de trabalhar, porque de uma coisa puxa a outra, né? Então a gente tem sim, a gente tem para o cliente investidor, que quer ver o seu dinheiro rentabilizar, a gente tem para o cliente final e a gente tem para o cliente que só quer veranear. Então Itapema atende a todos. Nós estamos dando algumas dicas só para vocês. Eu posso ficar falando com a Gi aqui a tarde inteira, que a gente vai ter muito assunto para falar. Aliás, eles representam imóveis belíssimos, um mais lindo que o outro. Você está mais do que convidado, já estou lhe convidando, em nome da Gi, para que venha tomar um cafezinho com a gente. Tem um whiskyzinho, já sei que o Dante deixa um espumantezinho também geladinho lá. Tem um vinhozinho que eu já dei uma passadinha lá em cima. Dá uma olhadinha que eles têm na parte de cima lá, feito só para te atender. Olha quanto carinho que a Potencial Imóveis investiu aqui na Potencial Imóveis para bem lhe atender. Isso é bom demais, né? A gente se sente mais do que especial com um lugar como esse aqui, fazendo parte desse sucesso todo de Itapema. Gi, eu só tenho que te agradecer por abrir as portas para a gente da Potencial Imóveis, falar um pouquinho mais para a gente, contar um pouquinho mais dos segredinhos. Aos pouquinhos eu vou tirar todos os segredos dela. Tá brincando. Não, tô brincando. E te agradecer justamente por vocês investirem em Itapema, sabe? Vocês terem essa visão desse mercado que está em ascensão ano a ano. Ah, muito obrigado mais uma vez. Eu quero também reforçar o convite para quem estiver passando por Itapema conhecer o nosso escritório. Quem não vier a negócio, também nós temos uma outra opção, que é uma gentileza urbana, que a gente chama, né? Mas eu quero divulgar porque eu acho que é um projeto bem interessante. Nós temos aqui na rua 319, na nossa filial, nós temos nosso escritório, que abre todo o verão, mas nós temos um espaço destinado para a comunidade, é um espaço privado, mas que nós mantemos o ano inteiro para a comunidade, que é o quê? É um parque infantil, um espaço pet com parque dog, um espaço para convivência, piquenique e lazer. Então a gente mantém aquilo com muito carinho para que todos possam usar. Então tá em Itapema, final de dia, com o seu filho, com o seu pet, dá uma passadinha lá, conhece a nossa estrutura também, bem como aqui na rua 269, na Meia Praia, na Nereu Ramos, né? Entra, tem sempre uma água gelada, um suquinho, temos até picolé esse ano para dar para nossos clientes. Então a gente está sempre de braços abertos, focando nas pessoas, no bem-estar delas, para que elas possam, como eu falei, realizar o que desejam da melhor forma possível. O convite está mais do que feito e a gente, é claro, se orgulha demais de ter a Potencial Imóveis fazendo parte do contexto de sucesso das grandes estrelas do mercado imobiliário de Santa Catarina. Já não é mais nem de Itapema, já é Santa Catarina. Vamos conferir um pouquinho mais as imagens? Roda o VT. O que você mais deseja na vida? Contemplar o sol nascendo sobre o mar? As ondas calmas banhando a praia? Momentos inspiradores. Tempo, liberdade. Viver é o novo luxo. Sunny Coast, um empreendimento único. Um projeto contemporâneo. Em uma das praias mais procuradas de Santa Catarina, Itapema. Todos os apartamentos frente mar. Beleza. Conforto. Exclusividade. 2 andares de lazer. Ambientes inspiradores. Assinados pelos renomados arquitetos Carlos Rossi e Ana Rosa. Privilegiadamente localizado na Avenida Beira Mar, no centro de Itapema.